Hello, good morning or good afternoon. My name is Tassiana. I am English teacher. Hello, guys. How are you? Perfect, me too. I am fine. Guys, let's start our English class. Ready? Yes? Let's go! Olá, galera. Vamos começar nossa aula. Mais uma semana aí com aula de inglês. Iniciando essa semana, fazendo atividade, atualizando livro, correndo atrás de atividade. Isso mesmo, aí o ano letivo já iniciou, a gente tá correndo atrás das nossas atividades, trabalhos, tudo mais, deixar em dia, né? Bom, guys, deixa eu só baixar um pouco esse som. Acho que vocês conhecem, é um som do TikToker, né? Bom, guys, vocês sabem que sempre que a gente vai iniciar nossa aula, a gente tem um warm-up, né? Então, hoje o warm-up é o seguinte: eu trouxe uns flashcards. Flashcards são imagens e aparentemente eu creio que eu separei somente foods, só comidas. Deixa eu verificar aqui. Sim, somente comidas. E, bom, vai ser um memory game, ok? Como assim, teacher, memory game? Bom, você tá aí do seu lado, né? Do outro lado, claro. Eu vou fazer o seguinte: eu vou mostrar algumas imagens e eu vou falar a primeira, segunda, terceira. Number one, te mostro. Number two, vou mostrar. Number three, eu vou mostrando as imagens. E depois, claro que você vai precisar também de um caderno ou uma folha onde você possa anotar os nomes, tá? Lembra que a gente fez uma atividade com a música e hoje é com as imagens e comidas, tá? Então você vai precisar de uma folha, um caderno, já separa logo. Pencil, or pen, caneta ou lápis. E vamos lá, tá? Eu vou mostrar. O que você souber em inglês, você já anota logo. O que você não souber, não tem problema. Que aí eu vou separar as imagens e depois eu mando no direct o nome das comidas que você conseguiu acertar e os que você trocou. Ok? Tem que mandar na ordem que eu vou mostrar, ok? Number one, two, ok? Bom, se você quiser escrever logo de uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Se você quiser colocar logo uma de um a seis, é até melhor, porque aí quando você for colocar, só coloca os nomes, tá? Ready? Prontos? Eu vou mostrar e você tenta no máximo aí colocar em ordem as imagens que eu vou mostrar. Ok? Let's go! Number one. Number one. Number two. Number three. Number four. Number five. Number six. Ok? Conseguiram anotar aí os nomes? E é isso, galera. Depois, no final da aula, vocês mandam o direct com os nomes dessas comidinhas que eu mostrei. Bora ver quantos de vocês acertaram. Tem que ser nessa ordem. Ok? Let's start our English class. Let's go! Hey, guys! Again, let's start our English class. Ready? Let's go! Ready? Let's go, babies! Bom, vamos lá. Iniciando a nossa aula agora aqui nessa plataforma, certo? O seguinte, o nosso tema, né, sempre vai ser Happy Birthday, porque é o do primeiro bimestre, a unidade que ela foca nisso, no Happy Birthday. Teacher Tassiana. E pages vai ser 21, 69 and 70. Vai ser essas três páginas, tá? Páginas 21, 69 e 70. Teacher, por que que você pulou tantas páginas para ir lá para o 69 e 70? Bom, as páginas 69 e 70 são revisões, na verdade, são atividades que envolvem o assunto todo que nós estamos estudando. Então, vocês vão ver um pouco de tudo, né? Sobre os materiais de escola, sobre. Deixa eu ver o que mais. Que a gente estudou colors. Que mais? Discurso plus, colors. Creio que foi somente isso que nós estudamos, certo?
Então é isso que nós iremos revisar nessas atividades, ok? Então vamos lá. Bom, primeiro eu quero fazer, claro, uma revisão sobre os tipos de presentes, que foi logo no início do nosso livro. Se você pegar seu English book, oh my gosh, pegue na página 7. Page 7, na page 7 nós temos aqui o seguinte, todos os tipos de presentes que o livro trouxe, né, trabalhou. Então é essa parte que nós iremos estudar e revisar também. Bom, nessa parte nós vimos sobre o what is it e o uso da resposta it, certo? Então, what is it? O que é isso? Ah, it's a watch, it's a cap, it's a t-shirt. Nesse what is it, o que é isso? Para responder, eu usava o it's novamente. E aí eu respondia com o nome junto, né? It's a, o nome do objeto. Então, nós temos no livro vários tipos, né? De tipos de presentes do Happy Birthday. Então, eu coloquei aqui as imagens que nós já havíamos estudado aulas anteriores. Eu trouxe novamente, porque nós precisamos revisar e temos alunos novos também. Então, a gente precisa ajudá-los também. Ok? Então, vamos lá. Primeiro tem o skateboard, ok? Let's read with your teacher. Let's go, guys. Repeat. Skateboard, cap, book, plan, puzzle, backpack, t-shirt, watch, ok? Ok, teacher. Ops. Bom, esses são os tipos de presentes, certo? Vou colocar pra cá. Então, o livro, ele trouxe esses tipos de presentes aí pra gente, certo? Bom, e a perguntinha, ela tá bem aqui em cima na página 7, se vocês olharem. Nós temos esses kids conversando. Então, o Tom tá mostrando alguma coisa pra Emily e ela pergunta, what is it? E ele abre, né, e vê lá, it's a watch. Então, nós iremos sempre responder esse it's na frente. Isso é um, porque o it's no inglês ele é usado sempre antes de animais para indicar o animal ou um objeto. Então, it's a watch. Isso é um relógio. It's a cap. É um boné. It's a book. É um livro. Então, por isso que ele usa o uso do it's nesse sentido. Como são objetos, eu uso it's na frente para indicar. Por isso, a pergunta também, what is it? O que é isso? Certo? Bom, essa parte aí já concluímos, né? Revisamos aqui um pouco sobre os tipos de gifts, de presentes, certo? Revisamos também um pouco da perguntinha, what is it? It's a watch. Essa página 7 é somente review, tá? Nós já fizemos. Foi logo no início, logo da unidade, então já fizemos. Eu tô apenas revisando para ajudar alguns friends nossos que estão com dificuldade ou que não participaram ainda dessa aula, né, que nós já estudamos. Ok, guys? So, let's continue. Let's go. Bom, o próximo assunto que nós vamos fazer na review são os days of the week. Teacher, days of the week again. Yes. Days of the week. Days of the week. Nós fizemos a página 7. Acabamos de fazer, né? Só pra dizer que já fizemos. Na verdade, nós já fizemos mesmo. 7. Ok, já fizemos. 8 também. Fizemos aí o nosso convite, né? O nosso birthday party. E aí chega a página 9, onde nós trabalhamos o quê? O Days of the Week. Dias da semana. Bom, Days of the Week, nós temos aí no livro, de uma forma bem simples, na verdade. Ele não trouxe tradução, então ele trouxe direto logo pra você trabalhar o quê? Os dias da semana já focado no inglês, ok? Bom, aqui no caso, no nosso slide, eu coloquei da mesma forma, eu não coloquei em português, botei somente em inglês. Você vai seguir a ordem, tá? Seguinte, quando for traduzir o livro ou aqui no slide, todos os dois são iguais. Lembra que eu falei Sunday, dia do sol, sun. Então, Sunday é o dia do descanso, domingo, Sunday. Monday, segunda, terça, vai terminar no sábado. Então, você pode traduzir tranquilamente, seguindo a ordem. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Ok? Tá seguindo essa ordem aí. Tanto no livro como no nosso slide, ok?
Então vamos lá. Ele trabalha aí Sunday e tem dois quadradinhos que não estão respondidos no livro. Então você vai colocar Monday, que tá faltando, que é a segunda-feira, Monday, que é com a letra M, né? Lembrando que Sunday é o domingo, esse primeiro nomezinho que tá aí em cima, tá? Esse aqui é o domingo. A gente acha sempre que é segunda-feira, porque pelo fato de começar com Sun, S-U, então a gente já fica, ah, meu Deus, deve ser segunda. Não, na verdade, Sunday, dia de sol, dia de descansar, então é o domingo. Monday, aí sim vai ser segunda-feira, então Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ok? Friday, só lembrar da Black Friday, acontece na sexta-feira, então a gente já sabe que Friday é sexta, ok? Então o livro ele trabalha muito dessa forma, mais focado no inglês do que propriamente no português, ok? So let's repeat with your teacher, guys. Vamos repetir juntos? Let's go. Everybody repeat. Days of the week. Teacher, what is it, days of the week? Days of the week são dias da semana. Let's repeat. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Okay, again. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Okay? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Tu, tu, ru, ru, tu. Tem até um song, né, do Days of the Week. Nós chegamos a ouvir no dia que tivemos a aula sobre Days of the Week. Nós já ouvimos esse song, ok? Bom, essa parte do Days of the Week tá ok, né? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Bom, esse aqui nós podemos muito bem pegar muito fácil a língua, né? Pra falar. O speak é mais fácil, ok? Mas essa parte do Days of the Week nós vamos ter mais dificuldade, diríamos assim, na escrita. Isso mesmo. Então, se você puder treinar em casa, o Days of the Week é sempre bom, ok? Pra não se confundir, a gente tem mania de confundir aí alguns dias trocando, então sempre bom dar uma treinada no Days of the Week. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Trabalhei a pronúncia, trabalhei a minha audição também. Vou trabalhar o quê? A escrita. Escreva aí segunda-feira, domingo, terça, quarta. É bom treinar para você saber a escrita também, ok? Bom, essa parte aí nós já finalizamos, já concluímos o Days of the Week. E agora a gente vai dar o quê? Continuidade. Vem a página 10, nós trabalhamos já a página 10, já fizemos também, mas eu tô colocando aqui pra gente relembrar também. Quem não fez, já procura fazer, era só pra ligar aqui os kids pra algum presente que eles estão pensando, na verdade, e querem, né? Então, você vai só ligar. Aqui também já fizemos a página 11. Página 12 também já fizemos, ups. Página 12 já fizemos, que era só para colocar o nome dos tipos de presentes, certo? Página 13, page 13. Agora sim, vem uma parte que é bem interessante, que são sobre as colors. Oh my gosh, risquei tudo aqui. Fechei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Contamos até o 20. Bom, mas o certo é contar até o 15 mesmo, tá? Então vamos lá novamente. Bom, quem já sabe contar até 50, até 100? Perfeito, perfeito. Porque daqui em diante vocês vão ver as numerações até mais de 50, até 100, na verdade. Vocês vão estudar bastante. No quinto ano a gente trabalha até o 100. Então, assim, dependendo da série que vocês estão, é sempre bom estudar números a mais, né?
de 15, do 20, do 30, 40, até chegar ao 100, tá ótimo. A gente precisa trabalhar a numeração em inglês, ok? Então vamos repetir juntos novamente? Let's go. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bom, a gente chama do 13 até o 19, que é o 19, que não aparece aqui, é a turma do teens. Por quê? Esse teen no final você tem que puxar bastante. Então a gente tem 13, 14, 15. São três números que tem teen no final, certo? Então eu tenho 11, que é o 11, 12, que é 12. E aí acrescenta 13, que é 13, 14, que é o 14, e o 15, que é 15, certo? Então, esses três números são a turma aí do teens. Eleven, vocês assistem Stranger Things? Tem uma personagem que se chama Eleven, certo? Então, só lembrar dela, Eleven, 11, ok? Vamos contar novamente? Let's go, everybody! 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso mesmo. Muito bom, guys. Bom, a gente fez a contagem dos numbers, revisamos os numbers também, mas a gente revisou até o 15. No livro, ele trabalha de 1 a 10, certo? Que é na página 17, 17. Ele trabalhou até o 10, onde nós tivemos que escrever os numbers, ok? Em inglês. Então, já foi ok. 17. Vamos dar continuidade agora na page 21. Bom, 18 já tá ok. 19 já fizemos também. A 20. E aí, chega a page 21. Bom, a page 21, sorry, é uma atividade que nós vamos fazer hoje, que tá na nossa agenda para fazer, né? Então vamos fazer agora. É o seguinte, tá bem assim? Do the math and draw. Faça as contas e desenhe os resultados. Exemplo, nós temos aí o seguinte. Letra A. Two fish mais, que é plus, four fish. Two fish plus four fish. Faça as contas e desenhe o resultado. Então nós vamos fazer o quê? Somar 2 fish mais plus 4 fish vai resultar quantos peixinhos eu vou ter que desenhar, então? Quanto é 2 mais 4? 6. Então, eu vou ter que desenhar 6 fish no primeiro quadrado. Nós estamos, por enquanto, falando desse aqui. Então, eu vou ter que desenhar 6 peixinhos. Nossa, meu peixinho péssimo. Ok? Então, tem que ser 6 peixinhos aí dentro. Você vai desenhar 6 fish, ok? Cada um, a letra B, C e D, tem uma contagem de numbers, tá? Tem uma continha. Então, você vai desenhar o resultado de quantos animaizinhos vai resultar, certo? Então, soma, todos são de plus, de somar. E aí, coloca o resultado desenhando, certo? Então, vamos lá, let's go! Vocês terão um tempinho para fazer essa atividade. E daqui a pouco a gente vai dar continuidade com a correção. Mas primeiro você tem que fazer, ok? Vamos lá? Ok. Ok, guys? Bom, se você já conseguiu finalizar, perfect. Se não, vamos lá. Tenta novamente finalizar aí a nossa atividade. Ok, guys, vamos lá.
faça as contas e desenhe o resultado. Se você já finalizou, muito bom, você pode fazer o seguinte: finalizou, você vai corrigir agora comigo. Se não, você vai dar continuidade na atividade e pausar o vídeo, ok? Então vamos lá. Letra A. 2 fish plus 4 fish, 6 fish. Então já fizemos a primeira. Letra A. Letter B. 5 birds plus 4 birds. Quanto é 5 birds plus 4 birds? Quanto é 4 mais 5, guys? Quanto é 4 mais 5? 5 plus 4, 9 birds. Então eu vou desenhar pássaros. Nossa, pássaros é bem difícil, né? Vocês conseguiram desenhar os pássaros? Eu acho que é assim, não sei. 5 birds. Então vocês teriam que desenhar o quê? 5 birds. Ou 9 birds. 9 birds, sorry. 9 birds. São 9 pássaros. Vou deixar só o 9 aqui. Ok? Let's go, let us see. 1 cat plus 1 cat is the same. Bom, um gato mais um gato é igual a quê? 2 cats, né? Então, 2 cats. Então, eu vou desenhar o quê? 2 cats na letra C. 2 gatos. Esse tá bem mais fácil. Só vai ser difícil pra desenhar os cats. Então, tem que ser 2 cats. Ok? Letra D. Letra D. 6 ducks plus 2 ducks. Quanto é 6 ducks plus 2 ducks? Quanto é 6 patinhos mais 2 patos? Esse é difícil, hein? 6 patos mais 2 patos. 8 ducks. Muito bom. Você vai ter que desenhar 8 ducks. 8 patos. Então esse vai dar trabalho. Na verdade, o que deu mais trabalho foi o 9 birds, que foi a letra B. Na letra D foram 8 ducks. 8 patinhos na lagoa. Nossa, são bastante ducks. Ok? Bom, essa parte tá ok. Finalizamos aí. Vamos dar continuidade, ok, guys? Se você não finalizou, depois você assiste esse vídeo. Esse final, principalmente, a correção. Vamos para agora, para page 69, que é bem lá atrás. Vocês vão abrir o livro bem lá no final mesmo, na página 69. Que é o que? A review. Agora sim chegou o nosso challenge, nosso desafio, que é a revisão. Ok? Vamos lá, todo mundo abrindo na página 69. E nós temos aí o seguinte, review. Temos a primeira unidade, que está escrito Happy Birthday, que é o nome da unidade do primeiro bimestre, certo? Então vamos lá. Number one. Find and write. Encontre no caso palavras o nome dos presentes ilustrados. Em seguida, escreva cada palavra abaixo da imagem correta. Bom, nós temos aí o seguinte. Temos uma cruzadinha e temos os presentes, né? As imagens lá embaixo. Você vai procurar o nome desses presentes na cruzadinha, certo? Encontrou, circula. Você vai procurar lá. Vai circular o nome e depois vai escrever lá embaixo o nome de cada um. Ok? Entenderam? Por que eu coloquei os negocinhos azuis? Ainda tá aparecendo ali um pouquinho. É que ele já tá respondido o meu livro, então eu coloquei para não aparecer a resposta. Mas eu tenho certeza que vocês vão conseguir fazer, certo? Vocês terão um tempinho também. E daqui a pouco a gente volta, vai fazer a correção juntos. Ok? Bom, teacher, se eu tenho muita dificuldade para lembrar o nome de alguns, eu posso olhar as atividades anteriores que nós já fizemos com os nomes dos tipos de presente? Bom, se você tem muita dificuldade e não lembra, você pode olhar. Mas se você consegue fazer pela cruzadinha, circular o nome, é melhor tentar, hein, guys? Tenta fazer sem olhar as atividades anteriores que respondemos lá no início, né? Tenta fazer sem olhar. Primeiro, vem na cruzadinha, circula e responde colocando o nome de cada um. Ok? Vamos lá? Let's go! Vocês terão um tempinho e daqui a pouco eu volto para corrigir. Vamos lá? Let's go!
Ok? Vamos lá dar continuidade. Bom, se você já finalizou, a gente vai fazer a correção. Se não, pausa o vídeo, depois você volta a assistir para não ver aqui, por enquanto, o nome dos tipos de presentes, tá bom? Então, vamos lá. Bom, primeiro nós temos o livro. Guys, como é que é livro em inglês? Book. Book. Perfect. Se você encontrou book lá na cruzadinha, perfect. Se não, procura novamente. Do lado nós temos a mochila. Como é mochila em inglês, guys? Backpack. Backpack. Muito bom. A gente falou de book, backpack. Do lado nós temos o skate. Lembra como é skate em inglês? Skateboard. Very good. Skateboard. Nós temos também um relógio de pulso. Como é que é relógio de pulso em inglês? Watch. Só lembra do Apple Watch. Mas esse é só o watch. Bom, nós temos a camisa também. Como é camisa em inglês? T-shirt. Se você encontrou, perfect. Tem que procurar na cruzadinha, tá, guys? Tem que procurar lá na cruzadinha. Depois nós temos o boné. Como é boné em inglês? Cap. Cap. E por último nós temos o quê? O quebra-cabeça. Deixa eu ver se eu já tinha encontrado o nome. Ah, encontrei. Bom, quebra-cabeça é puzzle. Very good. Se você encontrou todos os nomes lá na nossa cruzadinha, perfect, perfeito. Se ainda não encontrou, procura novamente, porque a cruzadinha faz parte da atividade e tem que encontrar esses nomes, ok? Bom, se já finalizamos, vamos dar continuidade para a próxima página, que é a última de hoje, que é a página 77. Nós temos duas questões, a 2 e a 3. A questão 2 fala assim, draw and color. Draw and color, desenhe e pinte. O seguinte, nós temos dois quadrados. O primeiro quadrado, deixa eu mostrar aqui para vocês. Esse aqui fala o seguinte, a yellow book. Eu vou desenhar esse objeto book e vou pintar da color yellow, certo? Yellow book, lembra? Primeiro a cor e depois o nome do objeto. Do lado nós temos o red skateboard. Então já vai ser um outro objeto e uma outra cor. Então red skateboard. Ok? Esse vai levar um tempinho porque vocês vão desenhar e colorir. Depois vem a questão 3. Gente, sempre olha que o livro ele traz a tradução da questão. Então, lê bastante. Ele fala assim, color one green bird, one orange cat, one black dog, three brown rabbits and five purple fish. Nossa, isso é muito, muita coisa para pintar. Então, ele coloca em português lá embaixo. Você pode olhar a tradução disso no livro mesmo tem, tá? Pinte um pássaro verde, um gato laranja, um cachorro preto, três coelhos marrons e cinco peixes roxos. Então ele traz aí a tradução também para ajudar na hora de fazer essa atividade. Bom, essa vai ser a nossa review. Vocês vão fazer e no final agora, né? Depois que finalizarem, vocês vão mandar aqui a foto para mim, tá bom? Eu fico no aguardo da atividade de vocês para nós visualizarmos também. Bom, a 71 nós iríamos fazer hoje, mas eu vou deixar para fazer na próxima aula, ok? So, thank you for your time, guys. Give my kiss, my hug, and God bless you. Bye!